Você já se perguntou o que mais tem por aí? Existem maravilhas nesse mundo que estão além da nossa imaginação. Eu posso sentir. Há uma poderosa força que move nossos protagonistas. Uma busca. Uma chance de reescrever a própria história. De renascer. Sem precisar morrer. Eles ouviram o chamado. Cerraram as grades de suas prisões imaginárias. Venceram seus medos e saíram para o mundo. Mas não se engane, não acaba aqui. O lugar seguro está cada vez mais distante. E a linha entre o bem e o mal... mas turva. Os tolos e pobres de espírito ficam pelo caminho. Os que chegam encontram no fim um novo começo. A redenção. Bem-vindo à nova lenda do Senhor dos Anéis. Os Anéis de Poder. Existem maravilhas nesse mundo. Eu posso sentir. O céu está estranho. Houve um tempo em que o mundo era tão jovem que o alvorecer ainda não existia. E mesmo assim, havia luz. Call to me, lands far away. Os elfos protegem as florestas. Os anões, as minas. Os homens, as suas plantações. Mas nós, pés peludos, temos uns aos outros. Estamos seguros. Você já lutou por tempo demais, Galadriel. Entregue a sua espada. O inimigo ainda está solta. E a pergunta é, onde? Agora acabou. Você não viu o que eu vi. Eu vi o bastante. Você não viu... o que eu vi.
A escuridão vai marchar sobre a face da terra. Será o fim, não só para o nosso povo, mas para todos os povos. Sinto muito, mas a hora dele chegou. O passado está conosco. O passado morreu. Ou seguimos em frente, ou morremos com ele. Isso pode ser o início de uma nova era. Achamos que a guerra tinha finalmente acabado. Hoje, uma era de paz começa. Achamos que a felicidade seria eterna. Achamos que a nossa luz nunca se apagaria. O céu está estranho. É agora, Galadriel. O momento que temíamos. O mal não dorme. Ele aguarda. Além da escuridão, como uma sombra tentadora para nos enterrar sobre a montanha. Ele não tem um só nome. Tem muitos. Já ouviu falar dele? Ouviu falar de Sauron? Se esse mal em ascensão não for detido, ele irá nos dominar. Encontre a luz e a sombra não te encontrará. Juntos podemos sobreviver! Lute ao meu lado. Cada um de nós deve decidir quem vai ser. Não há confiança entre o martelo e a pedra. No fim, um dos dois vai se partir. Você ouviu muitas mentiras sobre a Terra-média. Meu irmão perdeu a vida dele, caçando o inimigo. A missão dele agora é minha. Speak your truth, you already know. Fique ao meu lado. Nosso encontro não foi um acaso. Such a night. Nem sina. It's
O destino foi obra de algo maior. Cada um de nós, cada um, deve decidir quem vai ser. Eu não sou o herói que busca. Seja lá o que tiver feito, se liberte disso. Um dia esse reino vai ser seu. Não escolha o caminho do medo, e sim o da fé. Tem uma coisa que sabemos fazer melhor do que qualquer criatura na Terra-média. Somos leais uns aos outros. Nossos corações são maiores do que nossos pés. Podemos sobreviver a isso. Você e eu. Comandante! Espere! Não! Vamos prosseguir! Por que continua a lutar? Porque há uma tempestade em mim. Você já lutou por muito tempo, Galadriel. Renuncie a sua espada. Mas sem ela, o que eu serei?